Bem que é pessoal, daqui é o Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez FIFA Ultimate Magic no canal, amigos, mais um episódio rumo ao topo do futebol mundial e arredores. Amigos, hoje eu trago-vos o primeiro jogo FUT Champions deste fim de semana. Um à parte, para aqueles que tiveram atento aos últimos vídeos, se falou sobre os próximos fins de semana em não haver FUT Champions, eu quero aqui corrigir, amigos, parece que a EA de facto meteu FUT Champions tanto no Natal como no Ano Novo, por isso quem quiser jogar poderá fazê-lo. O Silso provavelmente não o irei fazer, só para o ano mesmo, acho que este é o último fim de semana do Silso, mas vocês têm essa oportunidade, se quiserem, então, de jogar também durante o fim de semana do Natal e do Ano Novo, amigos. Amigos, vamos embora para a nossa equipa, meu Deus, que equipa besta! E vocês já estão a ver a grande novidade deste 11 em relação ao vídeo de ontem, amigos, é brutal, né? De um dia para o outro, já temos. O vosso feedback é importantíssimo e vocês deram uma série de jogadores, de facto, falaram de Nainggolan IF, falaram de Hamzik e Kiev, amigos, isso eu não consigo, falaram de Florenzi, a carta normal era possível, amigos, eu estive a comparar, ela é um pouco superior, tem menos velocidade que o Bruno Pérez, mas eu vou continuar para já com o Bruno Pérez, vou fazer alguns jogos, depois irei buscar o Florenzi para também o testar, a ver qual deles dois é mesmo o melhor. Em termos de carta IF do Florenzi, amigos, é impossível porque é de 100 e tal mil coins para cima. Avançados, eu sei que muitos de vocês disseram se falta aí o Dybala. Claro, eu também gostava de ter o Dybala, gostava de ter o Higuaín, amigos. Estamos a falar de um jogador de cerca de 200 mil coins. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way, jingle all the way. Por exemplo, substituindo Belotti por Dybala, como vocês tanto queriam, era de facto uma equipa ainda mais belíssima, mas... amigos, vejam o preço de Dybala, 200 mil coins, está aqui este por 21 mil, nós carregamos, está a 39 mil, mas vai subir, amigos. O preço de Dybala nunca anda abaixo de 200 mil coins, poderá, aliás, estás a mentir, se ele já está aqui com 128, vá, 190 mil coins, mesmo baixando até às 190, é mais ou menos o preço dele, amigos. Arredondando, são 200 capas, é muita coin. O Silso não tem para já, não quer dizer que no futuro não venha a vir a ter essa situação, mas de momento é impossível trazer Dybala. Vamos a jogo. Novo equipamento aqui do FUT Champions, Mad FX, FUTMAS, hashtag FUTMAS. E nosso primeiro adversário é uma equipa da Liga Italiana, Parolo, Banega, é uma equipa forte, amigos. Mertens, Niang, Suso, é uma equipa forte. Que o Suso vai ter que estar muito atento. Aí é com estas meias, vou-te dizer, amigos. Se não joga a bola é porque não quer. Bem, Immobile. Belotti. Manolas meteu o rabinho à bola. Vamos embora, pontapé de canto. Nainggolan. Cruzamento. Está lá o Joe Hart. Pontapé de canto outra vez. Vou tentar fazer aqui uma coisa melhorzita, Silso. Ui, grande corte, sim senhor. Pérez. Senhor, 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 senhor. Bem, Pérez. Bruno Pérez. Passa esse, Kedira. Estás doente, é dessa cabeça. Ah, oh, sério, mano. Que é isto, amigos? O que é que o Donnarumma fez? Claro. Quando há estas ofertas... Não, para já a facilidade que foi o homem entrar ali. Depois, a maneira que ele ganhou o ressalto ao Chiellini. Seja Suso, seja o Pai Natal. Da maneira que se ganha ali a bola ao Chiellini, claro, tudo torna-se mais fácil. Há muito que se lhe diga, amigos. Vamos embora para cima dele. Tentar dar a volta à situação. Aí, que passa é este? Ai, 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 que a coisa não vai correr bem, Sils. Jesus, que oportunidade, meu Deus. Não se pode falhar destas, Sils. Oh, que dira, meu Deus. Que defesa do Hart. Aí, depois a bola... Olha para isto, olha. Olha, olha. Que é isto, amigos? Que é isto? Como é que se chama isto? Oh my god, não. Como é que estava ali o avançado dele? What the fuck, meu Deus? Ai que barraca aqui dando ali o Chiellini. Oh god, se tens que dar a volta à situação.
E não vai ser nada, nada fácil. Está mais para ele marcar um gol do que eu. Oh, God! Meu Deus! Oh, my God! Há sempre um pé, amigos. Vai sempre haver um pé. Este jogo está... Estou muito tramado. Estou muito, muito tramado com este jogo. Estou a perder, é certo. Amigos, eu sinto uma clara desvantagem. Agora, é muito por culpa, talvez, da falta de adaptação do Silva à equipa também. É este sistema de jogo. O Silva está com 4-1-2-1-2. Também mudei a tática, uma das novidades. Pá. E estou a sentir falta do apoio das alas. Estou a sentir que há muita gente pelo meio. Ok, isso é bom. Mas há que saber jogar dessa maneira. E o Silva, vou passar aqui e se calhar vou penar um bocadinho a adaptar. Vamos ver se o Silva se adapta rapidamente. Se eu não me adaptar rapidamente, muito provavelmente vou ter que mudar de tática para uma que tenha extremos e assim conseguir fazer mais o meu jogo. Linda, Silva, Pérez. Tremendous understanding from these players. Como é que é possível isto? Como é que é possível isto, Silva? Não queres marcar, não é? Não queres. Diz logo que não queres, meu. Pum! Belotti! Vamos escorar, amigos! Este gol é muito importante! Oh, meu God! Que jogadas é que eu tenho que fazer para marcar gol neste fucking FIFA, meu? Silva, não custa nada. Só tens que jogar o teu jogo, tu sabes, meu. Às vezes pensa... Amigos, eu sou sincero, eu estou com moeda fria das mãos. Isto é o meu primeiro jogo desta sexta-feira. E, epá, a coisa está um bocadinho perra. Sei que hoje vocês estão a ver o vídeo sábado, amigos, mas o Silva está a gravar sexta, né? Vocês já sabem quando o Silva se fala dia anterior. Olha o Chiellini. O Chiellini hoje está-me decidido em estragar-me o jogo, não está? Tá, tá. A coisa não sai rápida. Os jogadores estão a empapar o jogo. É, amigos. É o computador a dominar a cena. É o computador a dominar a cena. Vocês queiram, vocês não queiram. É. Agora, há maneira de dar a volta a isso. E se eles... Vai ter que fazer, ó. Está a agressividade aqui do... Ninguém vai à bola. Hein? Olha, olha. Oh, my God. Eu levo as mãos ao céu. É Belotti. Bola para Hamzik. Aqui na frente, Ciro Immobile. Ciro Immobile está muito preso. Está aí, meu. Kedira bem trabalhado. Silva bem trabalhado. Agora sim. Ah, tanta gente para rematar. Ninguém remata, meu Deus. Eu tenho tanta gente, amigos, para rematar. Ixi, meu Deus. Só vem em bola, completamente. É tão easy. É tão easy. Olha, olha. Olha para isto, olha. Olha para isto. Ai, minhazinha do carro. Como é que é possível, meu Deus? Fiz uma rasteira aos meus próprios jogadores. Ai, ai, ai. Ah, Niang vai-te lixar, mas sabes quem é que está aqui? É o Manolas, meu. O Manolas não pode ser só bom para os outros, meu. Também tem que ser bom para o Silva. É. Ui, linda. Ai, o ar! Tá, o ar está a far defender, amigos, desde o início do fucking jogo. Agora, se quiser fazer a jogadinha, tens de fazer uma jogadinha para o gol. Não tem nada que saber. Oh my God. Tem que sempre haver uma perna. Bem, Marquísio, tão bonito. Tão bonito que é. Amigos, estamos a jogar contra uma equipa de terceiro mundo, ao pé da minha, né? A equipa de Silva é muito melhor que a do meu adversário. E não é por aí que o jogo está. Não é golã? Mas é tão fácil. É tão difícil de passar para os homens da camisola certa, meu. Está muito complicado, amigos. Está muita pressão a puxar. Está muita coisa a puxar. Como é que ele falha nisto? Jesus Christ. Sim, assim, amigos. Olha para isto. Parece uns atadinhos, meu. Como é que são gajos com 80 e tais de overall, com 80 e tais de passo, 80 e tais de tudo? Mas depois... ali qualquer coisa que a bola não anda, amigos. Que é possível colar os botões? Este FIFA ter um do juízo.
Meu Deus, está aqui um jogo em que se tem muita posse de bola, muita parra e pouca uva. Muita parra e pouca uva, não faço nada. Bora. Começamos já com o primeiro joguinho a ir a prolongamento. Oh, Alessandro, tudo a fazer merda. Tudo. Tem que ter paciência, tens de ter calma, senão vais perder já este jogo. Começa já com o pé direito. O meu próprio jogador vira-se para os outros, de maneira que eles consigam cortar a bola. Penalti. Vá lá, o senhor árbitro dos caracóis hoje está maluco. Agora é preciso ele se desmarcar. Eu tenho de ser um medo que me pele, né? Claramente, senhor árbitro. Então o homem está acastado às pernas do meu jogador. Mas eu só foi um maluco. Olha para isto, não há seta. Oh, não há seta. Então o Alexandre é que marca os penaltis nesta casa. Ah, bonito. Ah, está assim, senhor. E defende. E defende o penalti, senhor. Não, o penalti foi bem marcado, amigos. Agora, ele vinha ao lado, pronto, está certo. É mais um dia de trabalho, né? Foda-se, não me vão à bola. Meu Deus. Ai, que lindo! Isso só não vou foca, meu. Sim, meu Deus, isto mata-me do coração. Mata-me do coração. Vai. Pronto, a cena é que eu controlo, porque eu sinto que sou... superior, tem equipa superior. Isto era tudo muito fácil, este jogo. Agora, era o jogo querer. Tira-lhe a bola, eu tiro-lhe a bola. Eu é que faço o tackle. A bola fica sempre redondinha no pé dele. Sempre. Ah, bonito. Ah, bonito, sim, senhor. O que é que tu vais, meu? Sai daqui. Anda, se só fazer um ataquezinho como deve ser, por favor. Ai, Marquise, que estás tanto das conches. Ai, a bola à barra, eu não acredito. Eu se vou estar para sofrer assim, eu prefiro ter equipas mais fracas, amigos. Porque isto não é um jogo normal. O Celso com equipas mais fracas tem um jogo normal. Ou tem a cena para o meu lado, lá está. A cena é essa. Para ninguém... Ai, senhor, ninguém vai a fucking da bola. É tão fácil passar pelos meus jogadores. Esqueçam, amigos. A equipa deles é tipo metade da minha. Prontos, manolas. Acerto. Olha que isto! Silêncio! Exemplo máximo que pode existir de fucking scripts no fucking do FIFA, amigos. É o exemplo. Por isso é que os prozões andam lá todos com grandes equipas. Eles andam, mas é com jogadores bronze, jogadores bronzinhos do banco. Eles andam. Jogadores de 50 e tal no banco. Só com dois para substituir, dois ou três no máximo. Pois, assim é claro. Só que vocês não podem fazer isso. Não tem para gastar mil e tal todos os jogos para pôr a equipa a 100. Toma, 120! É justo, amigos, é justo. Vai buscar, se é só teres calma. E se fosse a penaltis eu não ganhava este jogo, amigos? Vamos ver se eles conseguem aguentar. Oh my god, primeira vitória no FUT Champions, arrancada a ferros, amigos, contra uma equipa muito inferior, contra um gajo que joga muito menos que o Seals, mas ele teve o computador do lado dele, amigos, e por isso foi muito mais suave, ok? Ganhei foi mais importante, ainda falhei um penalti pelo caminho, podia ter, e se vocês olharem para as stats, podia ter facilmente ganho o jogo, mas há sempre forças, vocês sabem que o Seals não controla. Grande jogo de Belotti, grande jogo de Hamzik. Aliás, o Belotti marcou os dois golos do Seals. Aumenta atenção a essa situação, amigos. Os dois golos. Vejam, em termos contra factos, está a dizer... Não se pode fazer, não se pode dizer na grande cena, amigos. 62%, 38%. 12 remata a baliza, 14 no geral. Fui completamente dominador. Isto era um jogo para passear. A primeira vitória era para ser feita a passear, mas pronto. O jogo entendeu, o FIFA entendeu que devia dificultar mais a coisa ao Seals.
para ser mais bacanas e tal. Deve ser, não sei, digo eu, amigos, digam vocês. O que é que acharam? Vocês curtiram? Primeiro jogo, amigos, se vocês querem que se grave tipo uma teca de jogos bons, likezão nos comentários, possam-se trazer, porque eu a gravar, pá, consigo me concentrar mais no jogo do que estar numa live, por exemplo. Por isso é que se não fez live. E de facto, epá, é difícil, amigos. Não sei se mais para a frente depois irei fazer, vou voltar a fazer, em princípio sim, claro. Mas preferi, se calhar prefiro fazer alguns vídeos e lançá-los durante a semana. Ainda por mais, agora vocês estão de férias, vão ter mais tempo para ver essa situation. Do que estar a fazer live e estar-me a stressar, depois aquilo é uma cena contínua. Imagino, aqui o Sus, ok, gravo um, corre mal. Ok, perdi, está-se bem. Paro de jogar. Se estiver na live, epá, não vou estar a parar, depois começar a passar de uma hora, não, né? Isso não existe. Por isso, amigos, espero que tenham gostado, deixem o apoio muito importante, deixem as vossas dicas nos comentários e o que é que vocês acham deste motherfucking carpeted shit, motherfucking shit. Esta equipa está top, não está, amigos? Eu acho que sim. Já sabem que sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e... Oi!